Pessoal, boa tarde, retornando aqui. Vamos aqui acessar o Rodoanel aqui em Poá. Vocês vão ver aqui como é que faz para acessar o Rodoanel. Eu estou aqui no município de Poá, em São Paulo. Se eu for direto, pessoal, vou para Suzano. Vou pegar em Tibiriçá e vou pra Santos. Mas não vou pegar esse trânsito aí aqui pra lá não. Entrar aqui, ó. Rodoanel Anchieta, tá vendo? Muito mais prático e rápido. Tá certo que eu vou pagar dois pedágios ali, né? Mas... aí, pessoal. Vamos acessar o Rodoanel sentido Baixada Santista. Vou pegar aqui o piloto automático e vou descansar as pernas. Agora o caminhão faz tudo sozinho agora pra mim. Me parece que vai chover. O tempo está fechado. Estou atrás aqui desse Matsuda. Vamos que vamos, galera. Mais um dia de trabalho abençoado. Aproveitar e gravei para vocês, porque eu estou no caminhão hoje. Não é toda vez que eu estou no caminhão. Usando esse pedacinho aqui, pessoal, tem muito viaduto que fizeram agora. Então é chapado de viaduto até ali na frente ali. Bom, o rapaz já andou mais do que não, deixa eu sair daqui, né? Eu tava na segunda faixa aqui, pessoal, porque eu queria ter visão. Como ele tava com pouca velocidade, agora ele aumentou. Então agora vamos tocar o barco por aqui. Estou no piloto automático do carro, não estou fazendo mais nada, estou só curtindo a paisagem e controlando o veículo. Estou dando deixa segmento boa do veículo à frente, pessoal, que isso é importante, para que você não possa se envolver em acidentes. A velocidade dessa rodovia aqui é 100 km por hora para carro pequeno e 80 para caminhão. Eu estou na velocidade de 75 por hora, estou tranquilo. Distância segmento boa, isso que é importante. Estamos aí. Lá na frente, pessoal, faço outro vídeo aí pra gente finalizar esse percurso do dia a dia, tá bom? Abraço a todos!